dentro da área, tem muito espaço, lá vai ele, demorou demais, fez o cruzamento para trás, na sobra vai tentar o chute, gol! Há 5 minutos no campo de jogo, tocando na bola pela terra. Diego Matias, bola aberta, segunda trave, saiu mal o goleiro. O Brusque pede o gol, bandeira confirma. Gol do Brusque! Na cobrança de escanteio, a cabeçada, todo mundo abraçando o Diego Matias, que levantou a bola para a área. We'll be right back.